sábado, o Coxa enfrentou o São Paulo no Couto Pereira e saiu de campo com um empate em 1-1. Um resultado com gosto amargo. Já são 9 jogos sem vitória do Coxa, já fez 2 jogos dentro de casa no Campeonato Brasileiro e ainda não conseguiu vencer. Fala aí, Nicolas França. Beleza, Nico? Beleza, Porto. Todo mundo ligado aqui no nosso papo de craque. É um resultado com gosto amargo, especialmente pelo que aconteceu em campo, né? Coritiba poderia, pelo que rolou, e deveria ter saído com a vitória, porque consegue sair na frente do seu adversário. Tinha sido normal, muitas vezes, ultimamente, sair atrás, ter que correr atrás do resultado, e na verdade fez um gol logo no começo ali da partida com o Bruno Gomes, e depois teve várias oportunidades para aumentar, né? Esse placar, especialmente nos pés do Aleph Manga, acabou desperdiçando, e aí aquele jogo com aquela cara, né? Você vai vendo os gols sendo perdidos, um atrás do outro, apenas 1-0 no placar, já começa a criar aquela tensão, assim, o adversário também tem a sua qualidade, poderia chegar um empate a qualquer momento, e acabou acontecendo. Até num lance de sorte, né? Que a bola desviada ali no chute do Marcos Paulo engana o goleiro Gabriel e entra, né? O Coritiba até depois tentou uma pressão final para sair com o resultado, mas não conseguiu. Amargou no Campeonato Brasileiro o terceiro jogo sem vencer, fez apenas o seu primeiro ponto e, no geral, contando lá até antes da parada de um mês apenas para treinamento, os jogos do Campeonato Paranaense, da Copa do Brasil, no geral já são 9 jogos sem o Coritiba vencer, uma sequência muito pesada, vai se aproximando de uma de 2020, né? Que é a última que o Coxa ficou tanto tempo sem ganhar, 10 partidas naquela ocasião durante o Campeonato Brasileiro, que foi a pior campanha do Coxa na história dos pontos corridos e o rebaixamento para a Série B em 2021. Time é bem melhor, bem melhor. É claro, você parte de um quase nada, né? Que foi o que aconteceu no final da passagem do Antônio Oliveira e das primeiras tentativas do técnico Antônio Carlos Zago. Então, eu imagino que a evolução em algum momento seria natural de acontecer e foi vista. Agora, foi visível nesse jogo aí contra o São Paulo, na repetição, mais uma vez, do sistema com 3 zagueiros e de quase toda a escalação colocada em campo contra o Sport, lá no Recife. Apesar de Coritiba, especialmente ofensivamente, não ter jogado bem lá, né? E aí tomou um gol cedo, precisava atacar e praticamente não criou nada, mas para a comissão técnica foi importante já a observação de como se postou o time nesse sistema e a organização que o time passa a ganhar e nos jogos, né? Porque a informação que a gente tem é que a nova formação, as novas peças, elas não foram nem sequer treinadas em campo por uma questão de tempo e também de desgaste físico, né? O Coritiba estava jogando, viajando, treinando uma vez, entrando em campo de novo. E no dia seguinte ao treino, era jogo, né? Então, a comissão técnica optou por não ficar forçando muito a barra nos treinos. Esse posicionamento, inclusive muitas novidades táticas no Coritiba, estava sendo trabalhada mais na parte teórica com os jogadores, em conversas, em vídeos, né? Foi assim. Então, até foi importante, mesmo que o Coritiba tenha perdido lá pro Sport, que lá na prática foi colocado em campo um sistema repetido agora com apenas uma troca de peças, né? Se entre o jogo do Fortaleza no Campeonato Brasileiro e o do Sport pela Copa do Brasil, foram 5 alterações na equipe, dessa vez o técnico Antônio Carlos Zago, pro segundo jogo dele ali à beira do banco de reservas, fez apenas uma mudança, né? E um dos grandes problemas do Coritiba, lá no Recife, tinha sido um meio de campo que ficou muito com a bola, mas pouco agrediu o adversário. E por isso ele tirou o Jesus Trindade para colocar o Bruno Gomes, né? Um cara muito mais agudo. Aparece toda hora ali na frente, conseguiu fazer uma boa movimentação e inclusive marcou o gol do Coritiba no começo da partida, uma cobrança de lateral, o Aleph Manga ajeitou, né? Deu uma assistência de cabeça e o Bruno Gomes mandou pra rede, acertou o cantinho ali do goleiro Rafael para fazer 1-0. Coritiba recuou muito no primeiro tempo ainda da partida e depois do jogo o técnico Antônio Carlos Zago fez questão ali de dizer que não foi uma orientação da comissão técnica, foi uma postura mais de resguardo dos próprios jogadores, assim, e de vir de uma sequência muito ruim, né? Tá com o placar na frente, o Coritiba ficou praticamente todo na frente da sua própria área, né? Então, segundo o treinador, não uma questão tática, poderia ser, né? Um posicionamento mais atrás, apenas para sair no contra-ataque. Ele disse que queria que continuasse marcando em cima o São Paulo, como foi até fazer o gol, né? O Coritiba tava melhor em campo, sufocando o São Paulo, já tinha criado uma ótima oportunidade com o Pinho, quando o Bruno Gomes mandou pra rede. E aí o São Paulo cresce, né? Vai pra cima e o Coritiba
protegeu muito bem a sua área, né? Com os três zagueiros, não vai deixando que os adversários criem oportunidades dentro da própria área. Isso aconteceu nas últimas partidas também, apesar de ter sofrido gols. Só que o São Paulo teve um espaço ali entre o meio de campo e a linha defensiva do Coritiba para ter finalizações de média distância. Aí o Luciano tentou duas vezes, acabou mandando uma para fora, uma parou no goleiro Gabriel. O Rodrigo Nestor teve a melhor oportunidade do São Paulo, no chute da entrada da área ele acertou a trave direita do Gabriel. Algumas tentativas do São Paulo de fora da área também, com o Rai Ramos, lateral direito especialmente. Mas o placar terminou 1-0 no primeiro tempo. Aliás, no final do primeiro tempo, Coritiba já teve uma jogada marcante da partida que acabou, poderia ter sido muito decisivo, que foi o contra-ataque na explosão do Aleph Manga. Aí num pedido da comissão técnica para que ele se posicionasse de forma mais centralizada. E o Rodrigo Pinho passou a cair pelo lado esquerdo. E deu estrategicamente muito certo isso aí, porque nas bolas espirradas, estouradas em alguns lançamentos também, como foi do Bruno Gomes no finalzinho do primeiro tempo, o Aleph Manga saiu na cara do goleiro. Ele visivelmente tem mais explosão de que todos os jogadores dentro de campo, assim, do que os adversários que poderiam correr atrás e do que os jogadores do Coritiba que poderiam acompanhá-lo num contra-ataque. Então ele chegou na cara do gol, na frente de todo mundo, e errou na finalização, né? Ali, muitos méritos do goleiro, Rafael, nesse primeiro lance. O Manga, claro, não bateu como poderia, deveria ter feito gol, mas o Rafael fez uma defesaça. E essa jogada se repetiu duas vezes no segundo tempo, né? No princípio da segunda etapa, um chutão pra frente, o Aleph Manga disparou de novo na frente de todo mundo, e aí ele errou feio a finalização. Parece que chegou meio sem pernas, acabou batendo fraco pra defesa do goleiro Rafael. Mais um lance de contra-ataque do Coritiba e o Manga se desequilibra um pouco na hora de entrar na área. Poderia ter dado passe, né, pro Jamerson, que fez a roubada de bola e iniciou esse contra-ataque. Aliás, uma ótima partida mais uma vez do Jamerson, vai se mostrando uma grande contratação. E o Manga poderia ter dado passe para ele ou pro Caio César, que dessa vez tinha gente acompanhando o contra-ataque, mas depois de se desequilibrar, o Manga tentou o chute de novo e acabou pegando mal, mandando por cima do gol. Teve o quarto gol perdido pelo Aleph Manga. Uma cobrança de escanteio, né? A bola passa por todo mundo, sobra pra ele ali na segunda trave. Acaba sozinho mandando por cima. E aí é o que eu falei, né? O Coritiba perdeu os gols. O São Paulo tem a sua qualidade. No segundo tempo não conseguia incomodar tanto como tinha sido no primeiro. Tinha criado uma chance ali com o Alisson, que mandou pra fora de dentro da área. Até que veio o lance do gol de empate. O Marcos Paulo tinha entrado no segundo tempo. Depois do São Paulo trocar alguns passes na intermediária, ali na entrada da área do Coritiba, ele tentou o chute, a bola desvia, e aí, como também falou o Antônio Carlos Zago, né, quando a fase é ruim, né, um desvio acabou matando o goleiro Gabriel. Ela pegou certinho pra desviar, encobrir o goleiro Coxa Branca e entrar na meta. O Coxa foi pra cima ainda no final do jogo pra tentar o resultado, mostrou ali que queria mais do que o São Paulo. O São Paulo meio que ficou satisfeito com o empate que conseguiu buscar, e o Coxa ainda teve mais uma grande chance também numa cobrança de escanteio, bola desviada na primeira trave, e aí o Bruno Viana furou na pequena área, sem goleiro, ali seria o gol da vitória, né? Ou seja, pelo que a gente viu em campo, né, de chances criadas, de o Coritiba ter saído na frente, era um jogo pra vencer, também porque o adversário tá em fase de remontagem, assim, no São Paulo também tá com muitas dificuldades. Tinha duas vitórias sob o comando do Dorival Júnior, mas deu pra ver que é um time que precisa de muitos acertos, né? Então era uma oportunidade aí pro Coritiba tirar essa zica, ganhar o jogo, mas nas circunstâncias da partida acabou cedendo um amargo empate. Porto.